possa refletir nossa semana, no nosso trabalho, nos estudos, e nos dizer a nossa história. Peçamos a Deus a sua bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus nos abençoe e nos guarde. Amém. Ele nos mostre a sua face e compareça de vós. Amém. Volva para vós o seu olhar e nos dê a sua paz. Amém. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. De paz o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Shalom, a paz de Cristo Jesus. Só que estava trancado.